acontece aqui. Estamos pode... vendo o apartamento que queimou. Não, mas onde é que nós vamos hoje? Ah, tá. Então, hoje vamos fazer um tour com as bicicletas. Porque o Moreno, você, trouxe novas partes para a Tandem. Aqui está a Tandem. E essa Tandem agora é muito legal. E queremos aproveitar a Tandem. Tá bom assim? Tá ótimo. Nós estamos... Anderly Hill. No artigo que chegava até 40 milhas por hora. Por isso, 40 milhas por hora na bicicleta. Estou maluco. Se alguém cair, a culpa é da milícia. Se alguém cair, a culpa é da milícia. Oh, yeah, yeah, yeah. Tô sendo adrenalina ao máximo. Carro! Carro demais aqui! Nossa senhora, é rua da morte. Caralho. Isso aqui tá perigoso, hein? Melhor a gente descer na rua. Yeah, eu deixo ali na frente. Isso aqui é perigoso. Tô sentindo a roda escorregar aí atrás. Espero que você tá filmando isso, cara. Não tô. Filha da mãe. Eu tô todo medo. Nossa senhora. Gente, que caminho é esse, mano? Ai, ai, ai. Ah, sai, sai, sai. Sai. Nossa, aí tá muito ruim. Nossa senhora. Vamos pra rua. Ai, filha da mãe. Ai, sai fora, cachorro. Sai fora. This dog out of here. Ui! Legal! Tudo bem? Ixi, caralho! Caralho! Que ótimo! Eu tava gravando com você por cima. Quero ter você deslizando. Maravilha! Bem, mas a primeira vez aqui, o Surya já deslizou. Surgiu a bolsa da Meli. Você travou logo, deslizou atrás. Eu não acabei nada. Olha aqui! Olha onde é que deslizou! Começou aqui e parou aqui. Eu travei até soltar o freio, maluco! Você não travou? Mostra, não. Então como é que a gente caiu, caramba? Caiu! Deslizou! Também tudo deve estar congelado.